Zoom, zoom, zoom. Iscatum bararibe. Iscatum bararibe. Iscatum batinga. Aue, sarue, abba. Iscatum bararibe. Iscatum batinga. Então, olha lá, é mão. Então, zoom, zoom, zoom. Aí pega o copo. Isca, passa para outra mão. Tumba, rari, vira o copo. B. Continuando. Mão. Troca de mão e vai. Troca de mão e vai. Só repete, sempre.